Radisque. Salve, irmão. Obrigado pelo carinho, lindo. Tamo junto. Tamo junto até depois do fim, familiar. Salve, Metaverso. Ai, dormi. Não é por partido aqui, meu parceiro. Aqui estamos pelo Brasil melhor. Aqui não tem partido. É nós, estamos juntos. Rapaziada, é o seguinte, eu peço pra vocês seguir o meu segundo canal aí que a Larissa compartilhou. Esse é o canal de emergência, beleza? Caso a gente precise. Então eu peço pra todo mundo ir rapidinho seguir lá, por favor. Segue lá, beleza? Tamo junto. Segue o canal secundário aí. Rapaziada, aqui não é streamer. Aqui faz ao vivo, aqui grava ao vivo pra vocês. Estamos aqui há cinco dias aproximadamente, trazendo as apurações pra vocês. Estamos aqui no Bacaxeirinho. 20 vive. Batalhão de infantaria blindado. Ah, pode fazer bagunça. Estou aqui, rapaziada, ó. Ativa as notificações para acompanhar tudo o que acontece em Curitiba, beleza? Fala pra galera o que você acha de mim lá, tamo ao vivo. O que eu sou?
Nossa, obrigado, um abraço. Vamos compartilhar a live. Atenção pessoal, olha só. Perderam a chave. Vai ter 5 mais. 5 mil likes. Vamos fazer 5 mil likes. Vamos perder. Ela vai entregar a chave. Pessoal, o nosso grito oficial da nossa luta, grave. Nós vamos bater bastante nessa tecla importante. Forças Armadas salvem o Brasil. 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 Estamos aqui diretamente de Curitiba falando, trazendo a apuração completa para vocês de tudo o que está acontecendo nas manifestações em Curitiba. Estamos aqui localizado no 20 BIB, Batalhão de Infantaria de Blindados, aqui no Bacacheri. Vamos para cima, se inscreva no canal, ativa as notificações e bora. Manda um salve. Manda um oi assim. Tem alguém? Colou, batei ali. Dá o like, família, dá o like para fortalecer o canal. É muito importante você dar o like. Barras, Piraquara, Bocaiúva, a Rosa do Rio de Janeiro. Vem pra rua. Pessoal, tudo que está chegando aqui é para vocês que quiser tomar uma água, tomar um café. Cerveja! As pessoas chegam cedo, tem gente que está aqui desde ontem. É isso aí. É pelo Brasil! Parceiros aí, é várias pessoas. Eu sou brasileiro, com muito orgulho. Balançando a bandeira, com muito amor.
Thank you.
Atenção, proprietário do Fiat Estilo, placa SF 0155. Placa SF 0155. Rapaziada, vamos dar o like, vamos compartilhar a live com pelo menos uma pessoa. Pega, compartilha o live, a live com pelo menos uma pessoa. Bandeira, bandeira! É muita gente, rapaziada. Que Deus te abençoe, tamo junto. Thank you.
Rapaziada, seja todos muito bem-vindos. Quem tá falando aqui é o Pato Driver, falando diretamente de Curitiba, trazendo todas as apurações que tá acontecendo nas ruas para vocês, nas manifestações. Estamos aqui na frente do quartel do Bacaxeri, tem muita gente, não para de chegar gente, tá lotado. A única coisa que eu te peço para você fortalecer no like, se inscrever no canal, ativar as notificações. Estamos aqui no quartel do Bacaxeri, daqui a pouco a gente vai pro quartel do Pinheirinho, mostrar e trazer tudo para vocês o que está acontecendo, beleza? Vamos para cima. Se inscreva no canal, ativa as notificações e fortalece o canal o que você quiser, tá? Eu quero ser o famoso retratas este céu de puríssimo azul. Abertura sem cargas das matas, o esplendor do cruzeiro do sul. Saia da live e fica com a gente e vai acompanhando o trajeto até lá, hein? Então a gente se despede aqui do quartel do Bacaxeri. Agora nós estamos indo diretamente pro quartel do Pinheirinho, beleza? Rapaziada, lindo ali, hein? Lindo demais, cara. Galera toda unida, todo mundo unido, pacificamente, sem fazer bagunça, sem brigar, sem discutir. Estamos aqui no quartel do Bacaxeri. Olha que legal. Agora nós estamos indo para uma das maiores manifestações que está acontecendo aqui em Curitiba, que é no Pinheirinho. Lá tem uma carreta de som, que é para pronunciamento, para a galera se manifestar. Tá lotado, a galera tá acampando lá desde terça-feira, é muita gente mesmo. Então assim, te convido a se inscrever no canal, para você que não é inscrito, ativar as notificações. E se tocar no teu coração, você quiser ajudar o canal de alguma forma, manda um superchat aí para ajudar a gente. Ou o Pix tá fixado aí, beleza? Tem o meu outro canal secundário também, que eu criei pra prevenção.
caso, né, aconteça alguma coisa, mas se Deus quiser não vai acontecer nada. É, então é isso. Se inscreva no canal, ativa as notificações, fortalece a gente como vocês puderem, tá bom?